olho para vós. Vejo a pedreira de onde fui tirado. E o talho de onde fui cortado. E Jesus partiu o pão e disse: tomai e comei todos vós, pois este é o meu corpo entregue a vós. Fazei isso em minha memória. Não te preocupa mais comigo. Tu foste o escolhido por Jesus. Acho difícil desta vez obedecer tua vontade. Ele escolheu tu. E continua escolhendo. Tomes conta do seu rebanho. De Jerusalém a Roma, aos quatro cantos da terra. Isso é só o começo. Pedro, desta vez estou com medo. Jesus teve medo quando estava na cruz. Mas eu sou apenas um homem. Jesus veio como homem para ser como nós, inclusive no medo. Quem o separará do amor de Deus? Quem nos separará do amor de Cristo? A espada, perseguições, dor. Nem a destruição ou a morte poderá nos separar do amor de Cristo, Senhor.